Não tenho nada a comentar. Lascou. Não dá pra virar ainda. Caraca. Repetindo. O cara arrisca perdeu só pra roubar o gol, meu Deus. Nossa senhora. Aí nada. Foi sanguinário que ele me roubar, velho. Como é que pode bandidar? Tá doido aqui. Ó! Ah, mas bicho, eu vou com o dinheiro da tá suíte. Tá respaldado. Vai ali, ó. Boa nave que eita. Olha, esvoa.
Eu tava com chute, o vagabundo. Você não tá sinistro não, tá voando? Calculado, ó, tudo assim. Vai lá, que tô atrás. Preparado com o soco aqui, ó. É, eu encosto ali com o soco. Soco não. A luva de boxe só pra dar o soco pra dentro do gol, mas tava muito longe. Ali. Come on.